iniciando mais um vídeo aqui pro canal. E hoje eu tô aproveitando que o marido acordou com a Amélia no corpo. Tá ali, ó, areando minha pia, já lavou toda a louça. Agora tá limpando. O bom é, ele não é muito de fazer as coisas assim em casa. Mas quando ele faz bem feito. E o Léo tá aqui, né, Léo? Jogando. Viciadinho. E a Manu não tá, como vocês sabem, né? A Manu foi pra casa lá do outro pai dela, vai ficar um tempo lá. E hoje amanheceu um dia lindo. Ontem tava feio, nublado, chovendo, e hoje aparentemente vai ficar um dia bem bonito. Esperamos, né? A marido já prometeu que vai faxinar a casa, que vai faxinar a rua, que vai cortar a grama. A rua e a grama. Não, tô tirando. Aí disse que vai lavar ali a garagem pra mim e vai cortar a grama, arrumar o pátio ali. Que com essas chuvaradas não... Pai, primeiro a gente vamos lá lavar a garagem primeiro, tá? Aham. Uhum. O Léo vai ajudar. Eu já vou ir lá lavar, filho. Só vou tirar os lixos aqui agora e já vou ir lá lavar a garagem. Eu nem tirei o pijama ainda. Ele já saiu, já foi em mercado, já comprou café, já fez café pra mim. Tô aproveitando cada segundo. Porque hoje ele, hoje ele tá muito bonzinho. Não sei aqui como é que ficou a limpeza dele. Tá enchendo as garrafinhas ali, ó. Pô, tudo direitinho. Ali tem um cafezinho que a gente passou agora de manhã. Passar um paninho no fogão aqui. Já me xingou porque eu não tiro os botões pra limpar e fica sujo ali embaixo. Mas aí depois que eu fizer o almoço, daqui a pouco eu vou fazer o almoço, daí eu limpo direitinho. Muito bem, parabéns. Gostei de ver. Continue assim. Thank you.
O marido resolveu lavar lá o canto lá da mangueira lá, que a mangueira tava ficando encardida. Ah, deixa eu mostrar pra vocês o cactus que a mãe me deu. Botei ele aqui no sol, né? Porque eu tava lendo que eles gostam de ficar no sol, na luz direta, assim. Daí eu deixei ele um pouquinho aqui no sol. Meu primeiro cactus da vida. Tomara que ele fique bem, porque comigo eu não tenho muita sorte com as plantinhas, né? Deixa eu mostrar pra vocês como é que ficou aqui a garagem. Tudo limpinho, lavadinho, né, Marquita? Aqui é a caminha onde a gata gosta de deitar. Agora falta só lavar aqui os potes dos gatos, lavar esses panos. Tem uns panos de prato ali pra botar na máquina. E eu tenho que dar uma faxina nessa máquina por fora, que tá feia, mas não vai ser hoje. E ali tem mais calçado pra lavar. E o céu, ó, começou a fechar o tempo, começou um ventinho sinistro. E vem chuva, ó, tá bem nublado. Mas pelo menos a garagem tá limpa. Agora eu vou esperar a roupa parar, que a máquina tá cheia, né? Vai centrifugar agora pra me estender aqui. Umas roupas de cama que eu botei agora pra lavar. Vou dar um tempo aqui fora. O marido tá tomando uma cervejinha ali. Que inveja. E vou começar o nosso almoço. Que acho que já deve ser quase meio-dia agora. Fazer uma comidinha bem rápida. Hã? Conseguiu lavar ela toda? Toda. A grama tá bem grande, ó. Precisamos ser cortada. Olha como nossa palmeirinha ali desenvolveu. Ela ficava toda encostada no chão, ó. Agora ela já subiu já. Agora eu vou cortar essas partezinhas que estão pretinhas aqui, ó. Vou cortar aqui, ali, ali. Vai ficar só essas partes verdinhas pra cima. Tu viu como ela melhorou, amor? Ela tava toda queimada quando a gente trouxe, lembra? Aham, uh-huh. Ela não tem mais nada queimada. Tá bem verdinha. A gente molha todos os dias de tardezinha, depois que o sol vai embora, a gente molha a grama aqui. Essa grama, ela é bem frágil e ela precisa de muita água. Mas tem que ser sempre no horário em que não tem mais sol, né? Pra não queimar ela. Ô, vida boa, hein? De limpar ali, começou a chover, ó. Aí molha toda a garagem. Acho que não vai dar pra ver no vídeo. Ó, os respingos. Vem a chuva toda dali, ó. Com vento. Mas, pelo menos, ela tá limpa. Porque quando ela tá suja, empoeirada, quando chove, fica pior ainda. Cria barro, sabe? Não. Ela quer colo? Hã? Ela quer colo? Sem colo. Hoje eu tô toda descabelada. Falando em cabelo, deixa eu contar pra vocês. Eu tô aqui dentro da geladeira. Vou catar um chuchu aqui que tá me dando vontade de comer. Saladinho de chuchu com bastante vinagre. Aí eu vou fazer um chuchu no vapor. Vou fazer cenoura e beterraba ralada. De saladinha, eu vou fazer um arrozinho branquinho, vou fazer uma cebola frita no shoyu e vou fazer... Abraçou o papai, meu amor. Sim. E vou fazer... Eu quero me dar um pedaço, de... Depois do almoço. Ele quer rapadura. Mas já tá na hora do almoço, então agora é só depois. Se ele comer toda a comida, ele ganha rapadura de sobremesa. E vou fazer uma chuletinha bisteca, sabe? Na air fryer. Filho, para de grito, Léo. Já botei aqui o chuchuzinho no vapor. Aí agora eu vou ralar a cenoura, a beterraba. A bistequinha já tá ali temperada. Botei só sal e chimichurri. O arroz já tá lavado. Agora eu vou botar tudo no fogo pra gente poder almoçar logo, porque eu tô com fome.
Roupa estendida, aí já botei mais uns panos de prato ali na máquina pra bater agora, que já tava de molho. O tempo melhorou, parou a chuva. Começou um ventinho bem agradável agora. Mas parece que vai vir chuva ainda, porque tem muita nuvem no céu.
O marido tá aqui matando mosca. Essas moscas? Quantas moscas tu já matou? Aqui tem 4 pras formigas. Muita mosca. Alguém tem que alimentar as formigas. É, né? Que seja as moscas. Pronto, ó, a chuletinha que eu fiz na air fry, ficou bem fritinha. Saladinha de beterraba, cenoura chuchu e uma cebolinha por cima. Já tá temperadinho. Minha cebolinha no shoyu, tá uma delícia. Eu coloquei chimichurri também. Meu arrozinho novinho. Também botei um pouquinho de chimichurri, porque eu sou a louca do chimichurri. Fica muito gostoso. E agora é hora de almoçar. Agora é quase 1 hora da tarde já. E eu já tô fraca já.